Xaramubim recebe nesta sexta e sábado a sexta edição da Feira Regional da Reforma Agrária, etapa Sertão Central. Quem passa pela Praça da Prefeitura de Xaramubim encontra uma diversidade. Tem de tudo. Tem a pimentinha, tem aqui a melancia, o limão também, o milho verde, tem até abóbora. É o famoso gerimum aqui no sertão do Ceará. Tem mamão, tem banana, tudo produzido pelas comunidades da Reforma Agrária. O evento é organizado pela Associação de Cooperação Agrícola do Estado do Ceará, em parceria com o Movimento dos Trabalhadores Rurais Sem Terra, o MST, Governo do Estado e Prefeitura de Xaramubim. Elissandra Moreira e os familiares são produtores do assentamento Antônio Conselheiro, em Aracuiaba. Eles trouxeram seus produtos para a exposição. Trouxe aqui para a feira, Xaramubim, caju, cocada, castanha e o mel do caju. Doces, que é o carro-chefe, né, da banquinha, é doces e a cocada. Produzido por mim no assentamento Antônio Conselheiro. É um orgulho, né, trazer os produtos naturais, saber que é mais saúde, né, e fico muito feliz em poder contar com esse estante. Eu venho do assentamento 25 de maio, que é, como eu trouxe o beiju, já se acabou, né, é muito procurado o beiju, né, e trouxe o queijo, a nata, cocada de coco, bolo de macaxeira, bolo de milho. E eu estou gostando muito de participar. Queijo feito por mim, a nata, tudo preparado por mim. Além da exposição de alimentos da reforma agrária de toda a região, o público poderá curtir na noite de sexta e sábado programação cultural com apresentação de artistas da terra e nomes conhecidos nacionalmente, como explicou um dos coordenadores da feira, Paulo Henrique. Isso, a sexta edição da Feira da Reforma Agrária, depois de alguns anos, né, volta para a Praça da Prefeitura de Xaramubim. Uma feira importantíssima para os assentamentos, para os acampamentos da região. Aqui vai encontrar uma diversidade muito grande de produtos. Então tem feirantes de Canindé, tem feirantes de Mombaça, tem feirante de Xaramubim, feirantes de Ocara, feirantes de Limoeiro do Norte. Tem uma produção diversa de mel, de castanha, de café, de hortifruti, de legumes, de cocada, de doce, enfim, uma diversidade de produtos da reforma agrária, da agricultura familiar, do Sertão Central, mas de vários municípios que vai para além do Sertão Central. Então a gente queria convidar a população de Xaramubim para vir aqui durante o dia, conhecer os produtos dos assentamentos, mas também tem uma diversidade, né, de cultura também. Né? À noite nós vamos ter várias atrações locais do município para valorizar, inclusive, os artistas, né, do município de Xaramubim. Então a feira é essa mescla, né, de produtos, mas também de música, de cultura. Então aqui a sociedade vai encontrar produtos, mas também vai encontrar essa diversidade de música, de cultura. Então essa mescla, né, de um pouco do que a gente chama de cultura alimentar, que vai para além somente do produto. Né? Maria Lima, assentada e fundadora do Movimento dos Trabalhadores Rurais Sem Terra, é moradora do sertão de Madalena. Além de frutas e verduras, os destaques também são para os produtos medicinais. Estou agradecendo a Deus esse momento, porque o que eu esperava era isso. Que eu fui do começo das lutas, fui que enfrentei através da palavra de Deus, do livro de Moisés, junto com a igreja, que teve a renovação para que o povo lutasse pelos seus direitos e tivesse uma vida em abundância. E estou muito satisfeita. Estou na idade que estou, já 86 para os 87 anos, mas já estou agradecendo a Deus pelo que eu estou vendo. A nossa fartura. Temos terra para nós plantar e produzir para nós mesmos. Aonde a gente dava a metade para o patrão.
e a outra metade tinha que pagar o fornecimento, a gente ficava sempre com fome. E hoje em dia, graças a Deus, mamão, lá está, da nossos quintal produtivo, girmum, banana, o colorau que estamos fazendo em casa, estamos plantando e estamos fazendo, está dando certo. Esse daqui é feito com mel de abelha. Bem para gripe, se você... Olha, eu sei que é uma riqueza essa medicina, porque ela não contém água. Se faz com sumo do malvariço, aí bota as outras misturas. Isso eu estou muito satisfeito, porque o que nós desejamos já estamos vendo. União, fé. Nós unimos a nossa fé com a ação. E unir a fé e a ação, nós estamos em produção.